balão, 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 aceitar, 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 aceitar. Campanha, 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 unir, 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 unir. Calma, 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 carimbo, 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 carimbo. Piedade, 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 tentativa, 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 tentativa. Mês, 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 único, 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 único. Balão, balão, aceitar, aceitar, campanha, campanha, unir, unir. Calma, calma, carimbo, carimbo, piedade, piedade, tentativa, tentativa. Mês, mês, único, único, exatamente, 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 exatamente. Visita, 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 atenção, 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 atenção. Submarino, submarino, submarino,
Submarino. Terra. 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 Tudo. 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 Mosca. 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 Honestidade. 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 Científico. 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 Topo. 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 Exatamente. Exatamente. Visita. Visita. Atenção. Atenção. Submarino. Submarino. Terra. Terra. Tudo. Tudo. Mosca. Mosca. Honestidade. Honestidade. Científico. Científico. Topo. Topo. Criança. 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 Do mar. Do mar. Do mar. Do mar. O. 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 Separado. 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 Joalheria. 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 Resgatar. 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 Interromper. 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 Corrida. Corrida.
corrida, corrida, cajado, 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 casamento, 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 criança, criança, do mar, do mar, ou separado, separado, joalheria, joalheria, resgatar, resgatar, interromper, interromper, corrida, corrida, cajado, cajado, casamento, casamento, gerente, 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 estrondo, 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 abuso, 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 turista, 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 do, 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 limite, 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 quer, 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 crescimento, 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 helicóptero, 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 robô, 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 gerente, gerente, estrondo, estrondo, abuso,
abuso, turista, turista, do, do, limite, limite. Quer, quer, crescimento, crescimento, helicóptero, helicóptero, robô, robô. Aranha, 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 piloto, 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 piloto. Cheiro, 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 pele, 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 pele. Referir, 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 aceno com a cabeça, aceno com a cabeça, aceno com a cabeça, aceno com a cabeça. Perto, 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 evita, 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 evita. Poluir, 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 trancar, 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 trancar. Aranha, aranha, piloto, piloto, cheiro, cheiro, pele, pele. Referir, referir, aceno com a cabeça, aceno com a cabeça, perto, perto, evita, evita. Poluir, poluir, trancar, trancar,
Esboço, projeto. Esboço, projeto. Esboço, projeto. Esboço, projeto. Nomear. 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 Vida. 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 Transiunte. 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 Favorito. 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 Futuro. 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 Energia. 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 Contemplar. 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 Laço. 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 Permanecer. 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 Esboço, projeto. Esboço, projeto. Nomear. Nomear. Vida. Vida. Transiunte. Transiunte. Favorito. Favorito. Futuro. Futuro. Energia. Energia. Contemplar. Contemplar. Laço. Laço. Permanecer. Permanecer. Osso. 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 Expedição. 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 Borda. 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 Véspera. Véspera. Véspera.
Véspera. Curioso. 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 Projeto. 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 Cidadão. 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 Herói. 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 Necessário. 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 Cooperação. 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 Osso. Osso. Expedição. Expedição. Borda. Borda. Véspera. Véspera. Curioso. Curioso. Projeto. Projeto. Cidadão. Cidadão. Herói. Herói. Necessário. Necessário. Cooperação. Cooperação. Idioma. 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 Consciente. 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 Ora. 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 Sobre. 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 Restaurante. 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 Representar. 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 Padronizar. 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 Conchão. Conchão.
Colchão. Colchão. Poder. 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 Graduado. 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 Idioma. Idioma. Consciente. Consciente. Ora. Ora. Sobre. Sobre. Restaurante. Restaurante. Representar. Representar. Padronizar. Padronizar. Colchão. Colchão. Poder. Poder. Graduado. Graduado. Solteiro. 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 Resposta. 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 Interpretar mal. Interpretar mal. Interpretar mal. Interpretar mal. Humor. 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 Convite. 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 Clima. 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 Precisar. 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 Favor. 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 Respirar. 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 Engenheiro. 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 Solteiro. Solteiro. Resposta. Resposta. Interpretar mal.
Interpretar mal. Humor. Humor. Convite. Convite. Clima. Clima. Precisar. Precisar. Favor. Favor. Respirar. Respirar. Engenheiro. Engenheiro. Aldeia. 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 Interruptor. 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 Estéreo. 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 Partida. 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 Despacho. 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 Pressa. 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 Mais velho. Mais velho. Mais velho. Mais velho. Cabelo. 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 Amizade. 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 Brilhante. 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 Aldeia. Aldeia. Interruptor. Interruptor. Estéreo. Estéreo. Partida. Partida. Despacho. Despacho. Pressa. Pressa. Mais velho. Mais velho. Cabelo. Cabelo. Amizade. Amizade. Brilhante. Brilhante.
Sentar. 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 Arquiteto. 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 Reunir. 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 Rápido. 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 Golf. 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 Basquetebol. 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 Negligência. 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 Separação. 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 Posição. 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 Massa. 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 Sentar. Sentar. Arquiteto. Arquiteto. Reunir. Reunir. Rápido. Rápido. Golf. Golf. Basquetebol. Basquetebol. Negligência. Negligência. Separação. Separação. Posição. Posição. Massa. Massa. Reescrever. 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 Presente. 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 Esfarrapado. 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 Fraco. Fraco. Fraco.
fraco, frase, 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 desenvolvimento, desenvolvimento. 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 Habilidade. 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 Falha. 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 Lixo. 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 Mundo. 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 Reescrever. Reescrever. Presente. Presente. Esfarrapado. Esfarrapado. Fraco. Fraco. Frase. Frase. Desenvolvimento. Desenvolvimento. Habilidade. Habilidade. Falha. Falha. Lixo. Lixo. Mundo. Mundo. Membro. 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 Prova. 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 Explosão. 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 Reclamar. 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 Assustador. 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 Nenhum. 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 Fábula. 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 Deixei. Deixei.
Deixei. Deixei. Isto. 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 Recibo. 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 Membro. Membro. Prova. Prova. Explosão. Explosão. Reclamar. Reclamar. Assustador. Assustador. Nenhum. Nenhum. Fábula. Fábula. Deixei. Deixei. Isto. Isto. Recibo. Recibo. Passatempo. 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 Tela. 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 Educado. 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 Prejuízo. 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 Trimestre. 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 Metrô. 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 Planeta. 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 Alvorecer. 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 Discar. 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 Pombo. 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 Passatempo. Passatempo. Tela. Tela. Educado.
Educado. Prejuízo. Prejuízo. Trimestre. Trimestre. Metrô. Metrô. Planeta. Planeta. Alvorecer. Alvorecer. Discar. Discar. Pombo. Pombo. Chocar. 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 Grama. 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 Dedo do pé. Dedo do pé. Dedo do pé. Dedo do pé. E. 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 Um negócio. Um negócio. Um negócio. Um negócio. Caverna. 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 Marido. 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 Força. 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 Sorriso. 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 Trigo. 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 Chocar. Chocar. Grama. Grama. Dedo do pé. Dedo do pé. E. E. Um negócio. Um negócio. Caverna. Caverna. Marido. Marido. Força. Força. Sorriso. Sorriso. Trigo. Trigo.
Juntos. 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 Afiado. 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 Posso. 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 Ordenar. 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 Capacete. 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 Função. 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 Característica. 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 Médico. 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 Hospedeiro. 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 Trabalhos. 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 Juntos. Juntos. Afiado. Afiado. Posso. Posso. Ordenar. Ordenar. Capacete. Capacete. Função. Função. Característica. Característica. Médico. Médico. Hospedeiro. Hospedeiro. Trabalhos. Trabalhos. Arma de fogo. Arma de fogo. Arma de fogo. Arma de fogo. Parceiro. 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 Leão. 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 Aceita. Aceita. Aceita.
aceita, flutuador, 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 você, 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 falta, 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 livro, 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 traço, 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 formiga, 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 arma de fogo, arma de fogo, parceiro, parceiro, peão, peão, aceita, aceita, flutuador, flutuador, você, você, falta, falta, livro, livro, traço, traço, formiga, formiga, balanço, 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 amostra, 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 brilho, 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 latido, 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 suavemente, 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 indicar, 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 preço, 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 bem sucedido, bem sucedido,
Bem-sucedido. Bem-sucedido. Definitivamente. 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 Galão. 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 Balanço. Balanço. Amostra. Amostra. Brilho. Brilho. Latido. Latido. Suavemente. Suavemente. Indicar. Indicar. Preço. Preço. Bem-sucedido. Bem-sucedido. Definitivamente. Definitivamente. Galão. Galão. Caloroso. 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 Fada. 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 Prisão. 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 Pulgar. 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 Qualidade. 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 Braço. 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 Para. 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 Superfície. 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 Público. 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 Concentrado. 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 Caloroso. Caloroso. Fada. Fada. Prisão.
prisão, pulgar, pulgar, qualidade, qualidade, braço, braço, para, para, superfície, superfície, público, público, concentrado, concentrado, silencioso, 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 apoio, suporte, apoio, suporte, apoio, suporte, apoio, suporte. Passeio, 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 enterrar, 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 enterrar. Pé, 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 folha, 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 folha. Ano, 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 rude, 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 rude. Surpreender, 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 discordar, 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 discordar. Silencioso, silencioso, apoio, suporte, passeio, passeio, enterrar, enterrar. Pé, pé, folha, folha, ano, ano, rude, rude. Surpreender, surpreender, discordar, discordar,
pote, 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 ah, ah, ah. Acima, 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 urgente, urgente, urgente. Urgente. Grito. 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 Charme. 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 Linha. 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 Realmente. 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 Mascarar. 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 Aro. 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 Pote. Pote. Ah. Ah. Acima. Acima. Urgente. Urgente. Grito. Grito. Charme. Charme. Linha. Linha. Realmente. Realmente. Mascarar. Mascarar. Aro. Aro. Justa. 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 Estalar. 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 Culpa. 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 Atraente. Atraente. Atraente.
atraente, monstro, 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 touro, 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 touro. Parlamento, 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 arremesso, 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 arremesso. Sexo, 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 condição, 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 condição. Justa, justa, estalar, estalar, culpa, culpa, atraente, atraente. Monstro, monstro, touro, touro, parlamento, parlamento, arremesso, arremesso. Sexo, sexo, condição, condição, selvagem, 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 selvagem. Não mais, não mais, não mais, não mais. Maravilha, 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 maravilha. Destruir, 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 arma, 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 arma. Ficar de pé, ficar de pé, ficar de pé, ficar de pé, ferro, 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 ferro. Bastão, bastão,
Bastão. Bastão. Fabricante. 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 Dobra. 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 Selvagem. Selvagem. Não mais. Não mais. Maravilha. Maravilha. Destruir. Destruir. Arma. Arma. Ficar de pé. Ficar de pé. Ferro. Ferro. Bastão. Bastão. Fabricante. Fabricante. Dobra. Dobra. Geleia. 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 Coleção. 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 Genético. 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 Oriental. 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 População. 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 Torta. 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 Lembrar. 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 Agência. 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 Engenharia. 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 Descanse em paz. Descanse em paz. Descanse em paz. Descanse em paz. Geleia. Geleia. Coleção. Coleção. Genético.
genético, oriental, oriental, população, população, torta, torta, lembrar, lembrar, agência, agência, engenharia, engenharia, descanse em paz, descanse em paz, cantar, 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 dispositivo, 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 luva, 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 pastor, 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 meio ambiente, meio ambiente, meio ambiente, meio ambiente, importam, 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 capítulo, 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 desenhar, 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 tempestade, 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 bife, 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 cantar, cantar, dispositivo, dispositivo, luva, luva, pastor, pastor, meio ambiente, meio ambiente, importam, importam, capítulo, capítulo, desenhar, desenhar, tempestade, tempestade, bife, bife,
Eco. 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 Negativo. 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 Transmissão. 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 Tópico. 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 Oficina. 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 Órgão. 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 Colocar. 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 Arroz. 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 Conteúdo. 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 Libra. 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 Eco. Eco. Negativo. Negativo. Transmissão. Transmissão. Tópico. Tópico. Oficina. Oficina. Órgão. Órgão. Colocar. Colocar. Arroz. Arroz. Conteúdo. Conteúdo. Libra. Libra. Multidão. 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 Princesa. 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 Uma. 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 Poluição. Poluição. Poluição.
poluição, lista, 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 sofra, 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 lixo, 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 levantar, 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 instantâneo, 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 mensagem, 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 multidão, multidão, princesa, princesa, uma, poluição, poluição, lista, lista, sofra, sofra, lixo, lixo, levantar, levantar, instantâneo, instantâneo, mensagem, mensagem, diretor, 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 líder, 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 poeta, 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 desempenho, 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 enigma, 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 aventura, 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 recitar, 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 assistência, assistência,
Assistência. Assistência. Droga. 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 Confundir. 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 Diretor. Diretor. Líder. Líder. Poeta. Poeta. Desempenho. Desempenho. Enigma. Enigma. Aventura. Aventura. Recitar. Recitar. Assistência. Assistência. Droga. Droga. Confundir. Confundir. Esmagar. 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 Pia. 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 Rã. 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 Sério. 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 Refeição. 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 Sensato. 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 Molhado. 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 Assim. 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 Chuveiro. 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 Relação. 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 Esmagar. Esmagar. Pia. Pia. Rã.
Rein. Série. Série. Refeição. Refeição. Sensato. Sensato. Molhado. Molhado. Assim. Assim. Chover. Chover. Relação. Relação. Roteiro. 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 Salto. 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 Jardim da Infância. Jardim da Infância. Jardim da Infância. Jardim da Infância. Frequência. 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 Estado. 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 Sucesso. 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 Nascimento. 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 Nuvem. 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 Doença. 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 Equipamento. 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 Roteiro. Roteiro. Salto. Salto. Jardim da Infância. Jardim da Infância. Frequência. Frequência. Estado. Estado. Sucesso. Sucesso. Nascimento. Nascimento. Nuvem. Nuvem. Doença. Doença. Equipamento. Equipamento.
Grávida. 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 Arranjo. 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 Amedrontar. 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 Pensar. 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 Cachorro. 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 Desejo. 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 Regra. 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 Também. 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 Ovelha. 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 Faculdade. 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 Grávida. Grávida. Arranjo. Arranjo. Amedrontar. Amedrontar. Pensar. Pensar. Cachorro. Cachorro. Desejo. Desejo. Regra. Regra. Também. Também. Ovelha. Ovelha. Faculdade. Faculdade. Metade. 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 Advertir. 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 Orgulho. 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 Valioso. Valioso. Valioso.
valioso, golpe, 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 placa, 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 nem, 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 completo, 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 susto, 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 se, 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 metade, metade, advertir, advertir, orgulho, orgulho, valioso, valioso, golpe, golpe, placa, placa, nem, nem, completo, completo, susto, susto, se, se, câmara, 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 faço, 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 roda, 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 relativo, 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 automóvel, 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 de, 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 comprimido, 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 ferir, ferir,
Ferir. Ferir. Todos. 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 Sombrio. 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 Câmara. Câmara. Faço. Faço. Roda. Roda. Relativo. Relativo. Automóvel. Automóvel. De comprimido, comprimido, ferir, ferir, todos, todos. Sombrio. Sombrio. Avançar. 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 Marinho. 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 Lobo. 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 Guia. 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 Reserva. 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 Suspiro. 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 Vela. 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 Jardim zoológico. Jardim zoológico. Jardim zoológico. Jardim zoológico. Cena. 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 Bastante. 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 Avançar. Avançar. Marinho. Marinho. Lobo.
lobo, guía, guía, reserva, reserva, suspiro, suspiro, vela, vela, jardim zoológico, jardim zoológico, cena, cena, bastante, bastante, louco, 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 cópia de, cópia de, cópia de, cópia de, conto, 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 engraçado, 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 oxigênio, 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 vidro, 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 imaginação, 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 postar, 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 responder, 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 agora, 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 louco, louco, cópia de, conto, conto, engraçado, engraçado, oxigênio, oxigênio, vidro, vidro, imaginação, imaginação, postar, postar, responder, responder, agora, agora,
romance, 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 esperança, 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 pequeno, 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 para trás, para trás, para trás, para trás, estabelecer, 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 deslizar, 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 onça, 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 microfone, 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 arranha-céu, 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 salgado, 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 romance, romance, esperança, esperança, pequeno, pequeno, para trás, para trás, estabelecer, estabelecer, deslizar, deslizar, onça, onça, microfone, microfone, arranha-céu, arranha-céu, salgado, salgado, explorar, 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 corrigir, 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 devidamente, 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 a não ser que, a não ser que, a não ser que, a
A não ser que geneticamente, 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 até, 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 até. Mudança, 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 mudança. Dedicar, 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 dedicar. Continente, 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 concha, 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 concha. Explorar, explorar, corrigir, corrigir, devidamente, devidamente, a não ser que, a não ser que. Geneticamente, geneticamente, até, até, mudança, mudança, dedicar, dedicar. Continente, continente, concha, concha, gorjeta, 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 gorjeta. Nós, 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 compartilhar, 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 compartilhar. Opinião, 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 opinião. Reciclar, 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 reciclar. Inferior, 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 miserável, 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 miserável. Palácio, palácio,
Palácio. Palácio. Ao lado. Ao lado. Ao lado. Ao lado. Experimentar. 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 Gorjeta. Gorjeta. Nós. Nós. Compartilhar. Compartilhar. Opinião. Opinião. Reciclar. Reciclar. Inferior. Inferior. Miserável. Miserável. Palácio. Palácio. Ao lado. Ao lado. Experimentar. Experimentar. Profundo. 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 Marinheiro. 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 Dor. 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 Relógio. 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 Propósito. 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 Nave espacial. Nave espacial. Nave espacial. Nave espacial. Esboço. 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 Ilha. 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 Macaco. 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 Célula. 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 Profundo. Profundo. Marinheiro. Marinheiro. Dor.
dor, relógio, relógio, propósito, propósito, nave espacial, nave espacial. Esboço, esboço, ilha, ilha, macaco, macaco, célula, célula. Parece, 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 pacote, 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 pacote. Tradicional, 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 perigo, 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 perigo. Dificuldade, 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 morte, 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 morte. Intentar, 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 morto, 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 morto. Jarro, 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 abelha, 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 abelha. Parece, parece, pacote, pacote, tradicional, tradicional, perigo, perigo. Dificuldade, dificuldade, morte, morte, intentar, intentar, morto, morto. Jarro, jarro, abelha, abelha,
Em direção a. Em direção a. Em direção a. Em direção a. Eleição. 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 Embrulho. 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 Cliente. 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 Diferente. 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 Sangue. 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 Círculo. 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 Que? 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 Em. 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 Nós. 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 Em direção a. Em direção a. Eleição. Eleição. Embrulho. Embrulho. Cliente. Cliente. Diferente. Diferente. Sangue. Sangue. Círculo. Círculo. Que? Que? Em. Em. Nós. Nós.